dia de comer muito no Viva Churrascaria. Aqui até as carnes ficam no buffet. Você come à vontade até com sobremesa por R$28,90. E dessa vez eu tive que usar o prato deles. E mesmo com valor bem em conta, tem uma grande variedade no buffet. E 6 opções de carne, contando a linguiça. Tinha até uma cumbuca de barbecue. Homem!